Pode não. Por que que você tá querendo entrar naquele lago? Meu Jesus. Você tá querendo nadar lá, Elisa? Tem um cordinho de tartaruga ali. É? Tem. O que que é? Um barco. Nossa, é um caminho aí? Aqui, será que eu consigo? Olha, é alta. É mesmo? É. Vai lá naquela coisinha de tartaruga. Onde que é a coisinha de tartaruga? Ali pelo rio. Opa, cuidado, ele. Não é naquele lá, que põe tudo lá? Ó, oh, tem um buraco, ele você vai foge, cair aí. Meu bem. Quanto mais você chegar perto, ele corre. Tem que olhar de longe. Vamos, no cone, vem. Cone, cone, cone. Cone, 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 pra mamãe fica feliz. Cone, cone, cone. Hidrante. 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 Renata, aquelas luzes lá já é com o motor embutido, é, não é? É, o motor já é embutido. É motor, é um gerador. Namiaruki. É o Namiaruki. É o andar da nave, né?
estão tocando? Toca aí para eu escutar, Elisa. Cadê esse bebê lindo? Cadê? Cadê? Deixa eu fazer bebê. Bebê. Ai, eu queria fazer um bebê. Cadê o meu bebê? Bebê. O bebê acordou? Não é mesmo? Nossa. Eu queria aqui, ó. Olha aqui. Olha aqui. Ele. Ah, eu que queria. Ele. É eu, ele. Nossa, vai cair, meu anjo. Elisa. Olha, não. Que vergonha. Ele. Ó, olha aqui, ó. Olha aqui. Ai, eu vou chorar, hein? Ah, vou ficar muito triste, ó. Dá um beijo nesse papo. Aqui. Cuidado pra não cair, meu bem. Aqui, Elisa. Elisa, é aqui. Aqui!